Entre as datas comemorativas, como o Natal e o Réveillon, o Carnaval é considerado pela Polícia Rodoviária Federal o período mais crítico e violento em decorrência do uso abusivo do álcool. Por isso, a fiscalização nas estradas será reforçada durante os dias de folia. A PRF inicia nesta sexta-feira a Operação Carnaval 2016. Que vai se estender até a próxima quarta-feira de cinzas. Os acidentes que mais causam letalidade nas pessoas são as colisões frontais, né? É, isso, é, isso é devido ao excesso de velocidade, a ultrapassagem e o uso de bebida alcoólica. Então, nós estaremos focando a fiscalização nesses três tópicos principalmente. O movimento aqui na BR 101 tende a aumentar. A partir da tarde desta sexta-feira de carnaval. E o efetivo da PRF estará a postos para abordar e autuar os condutores infratores. Por isso, é importante que os motoristas tomem alguns cuidados antes e durante a viagem. É fazer o check-up do veículo, documentação, para não ficar na estrada aí com problemas, né? Estar à pressa e né, com calma, fazer o planejamento da viagem. Algumas outras dicas passadas pela Polícia Rodoviária Federal são viajar com os faróis dos carros e motos ligados, usar os cintos de segurança, capacete, ter a cadeirinha para crianças e prestar atenção nos trechos com maior índice de acidentes. Em linhares, por exemplo, o trecho mais perigoso é o perímetro urbano do município do quilômetro 140 ao quilômetro 150. Lembrando ainda que quem for pego dirigindo alcoolizado através do teste de alcoolemia terá de pagar uma multa de R$ 1.915 e ainda terá habilitação suspensa e ser impedidos de seguir viagem. Então, o melhor a fazer... É seguir as dicas para pegar estrada com segurança, não ter dor de cabeça e garantir não só esse carnaval, mas todos os outros que virão.